Eu já começo esse vídeo te perguntando, qual foi a melhor temporada do Brawl Stars dentre as 19 que a gente já jogou? Eu quero que você deixe aqui nos comentários. Vou falar pra vocês, a melhor temporada, pelo menos pra mim, tem sido exatamente esta temporada. É uma temporada que eu tenho jogado bastante, tenho curtido bastante, com um Brawler muito legal, um outro Brawler mais ou menos que agora ficou bem melhor por conta do balanceamento que ocorreu essa semana. Mas de modo geral, pra mim, é uma, e se não for, a melhor temporada de todos os tempos do Brawl Stars. Eu quero saber de você, qual a temporada que você mais curtiu até hoje, beleza? Fala, filhotes, tudo tranquilo com vocês? Eu sou o Vinho, tô de volta com mais um vídeo de Brawl Stars no canal, e antes da gente começar, eu já quero te pedir pra você se inscrever no canal, ativar o sininho, parar de garotear, porque você garoteia demais. Garoteia muito, meus amigos, que é isso? Você assiste os vídeos, comenta, deixa like, mas não é inscrito. Sabe por que eu sei? Porque a maioria de vocês, 60% de vocês, não são inscritos no canal, e eu falo 60% de vocês que assistem. Olha que loucura, velho, que doideira, né? Às vezes você nem percebe, mas não é. Então se inscreve aí, ativa o sininho pra você não perder nenhum dos conteúdos que eu trago aqui praticamente todos os dias. E mais, se você puder utilizar o código Vinho na loja do Brawl e dos outros jogos da Supercell, quando você for comprar suas skins, suas gemas, seus pacotes, seus passes de batalha e tudo mais, cara, isso ajuda demais o canal e eu te agradeço de coração, beleza? Já de cara eu quero pedir desculpa pra vocês por conta da minha voz, eu tô meio rouco hoje, mas a gente vai conseguir desempenhar bem no vídeo aqui e tudo mais. Olha só, estamos aqui no Brawl da China, meus amigos, olha, isso aqui é muito bom, velho. Por que que eu falei pra vocês que essa é a temporada que eu tô mais curtindo? Porque, primeiro, lançou um dos Brawlers mais divertidos do jogo, agora não tá tão divertido assim porque ele foi nerfado, que é o Brawler Cordelius, e por isso, cara, eu joguei demais essa temporada, joguei demais. Eu terminei o primeiro passe gemando ele, já tenho um passe no nível 50, um passe no nível 45, tenho outro passe no nível 40, terminei o passe da temporada passada aqui, mas foi nessa temporada pra gente, né, como a temporada tá atrasada aqui no Brawl da China, acabou de chegar aqui a temporada 19, é isso mesmo, temporada 19 acabou de chegar aqui, e essa temporada será mais curta, ela acaba em 38 dias. E aqui no Brawl Stars padrão, global, acaba em 24 dias, rapaziada, essa temporada. Tá quase igualando. A temporada anterior demorou um pouco mais lá no Brawl da China, essa aqui também demorou um pouco mais, mas aqui nós vamos ter ali uma diferença de 14 dias. 14 dias de diferença, e pode ser que na outra temporada, temporada 21, a gente já iguale com o Brawl da China, e vocês vão parar de dar desculpa, porque o Brawl da China tem um monte de coisa bacana e aqui não tem, beleza? Mas esse não é o assunto do vídeo. Voltando aqui para o Brawl da China, meus amigos, eu tô num nível absurdo de jogar o negócio, cara. Joguei a temporada anterior, finalizei aqui, é bem difícil finalizar free to play, porque eu não tenho como comprar gemas aqui no Brawl da China, né? Inclusive, deixa eu já pegar esses pins aqui, então, enquanto eu vou falando com vocês, aqui eu vou pegando esses pins. Eu não tenho como comprar gemas no Brawl da China, e aqui eu jogo com 350, 370 de ping. É sério, cara, ping é muito alto, você faz o ataque sai depois de quase um segundo, então é meio complicado jogar aqui, inclusive terminar o passe aqui é muito complicado, rapaziada, muito, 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 muito complicado. E eu consegui terminar na temporada anterior, por quê? Porque eu tô na meta aqui de liberar um Brawler lendário. Existe um evento, tem tanto evento no Brawl da China, calma aí, deixa eu mostrar pra vocês aqui, vamos lá, deixa eu terminar de pegar isso aqui, eu acho que agora acabou, não, não acabou ainda não, deve ter mais aqui, cadê? Acho que agora acabou, beleza? Acabou aqui minhas paradas, eu não tenho mais pra pegar, então o que que acontece? Tem tanto evento, mas tanto evento no Brawl da China, que eles nem conseguem colocar todos os eventos ao mesmo tempo aqui. Sério mesmo, tem dois eventos aqui acontecendo simultaneamente. Aliás, três. Tem esse evento aqui, que é um evento do Taco Bell. Aí tem um outro evento que nem aparece mais aqui, que pra ver esse outro evento eu tenho que entrar aqui, ó. Vamos lá. Inclusive, deixa eu até fazer um negócio aqui antes disso. Eu vou fechar isso aqui e coletar um ouro, que eu preciso coletar 100 de ouro pra conseguir fazer ali uma missão, que é exatamente aonde eu tava agora. Aqui, ó. Beleza. Aí eu tenho que salvar esse sitezinho aqui, tá salvo pra não perder, porque não aparece mais um jogo. E é um evento que tá acontecendo no game, aquele evento que eu já mostrei pra vocês aqui anteriormente, da roleta marota aqui, que você tem possibilidade de ganhar skins exclusivas das temporadas iniciais do Brawl Pass. Olha só, nós temos aqui a skin do Surge e também a skin do Brock, e você vai roletar essa parada. Eu tô juntando aqui, tô com 20 pra gente roletar no último dia, faltam 3 dias e 23 horas pra isso. E aqui eu tenho que cumprir as missões, por exemplo, logar aqui, essa missão primeira aqui é de logar todos os dias, né? Loguei aqui hoje, já ganhei mais um dessa parada que eu vou conseguir roletar. Isso aqui é coletar 100 de ouro. Olha só, coletei 100 de ouro, já ganhei mais um. Esses aqui eu já fiz. Esses dois aqui são de convites, então não dá, cara. Você precisa ter uma conta no WeChat. Inclusive, vocês têm conta no WeChat? Vamos fazer assim, eu vou deixar um comentário fixado aqui. Caso você tenha uma conta no WeChat, me manda o link da conta aqui pra eu te convidar. Aí eu te convido pra ser meu amigo no WeChat, te convido pro jogo. Quem sabe aí você consegue jogar também
também e aproveitar as novidades que tem no Brawl da China. É meio complicado por conta do ping, mas você consegue aproveitar, por exemplo, este evento aqui, além de outros eventos que estão rolando que não aparecem no jogo, cara, pra você ver a quantidade de evento bacana que tem no Brawl da China, velho. Um monte de evento bacana. Vamos lá. O que acontece? Eu tô na missão pra conseguir pegar aqui 3.800 vales. Eu comecei isso há 10 dias. Olha só. Eu tô com 2.300. Faltam 1.500 vales. E eu tenho que pegar esses 1.500 vales aqui pra liberar um Brawler lendário em até 14 dias e 14 horas, que é quando termina este evento. Então eu preciso. E o que faz esse evento? Ele vai me dar uma skin aleatória, podendo ser até uma skin de 300 gemas pro Brawlerzinho lendário que eu desbloquear. Ele vai me dar uma skin aleatória. Então eu vou liberar o Spike, que é um Brawler que eu gosto. Eu posso ganhar aquela skin do Spike Robô. Olha só, que é uma skin bem bacana, aquela skin do Spike Robô. Eu posso ganhar ela, posso ganhar a skin dourada, posso ganhar a skin prateada, posso ganhar qualquer skin. É aleatório. Então eu tenho todo esse tempo aí pra conseguir liberar o Brawlerzinho lendário pra gente liberar essa skin. E eu tô nessa correria, né? Tô aqui com 5 mil troféus, tô subindo a parada, vou conseguir chegar aqui a 5.300, certeza. Não sei se eu vou conseguir chegar a 6 mil, mas eu quero chegar a 6 mil troféus aqui, porque a gente já consegue pegar aqui 730 vales, né? Então vai adiantar bastante pra gente, vai faltar cerca de 1.000 vales pra gente chegar no número que a gente precisa. Além disso, iniciou-se a nova temporada, tem 2 dias mais ou menos, já tô aqui no nível 15. Tô jogando a parada, rapaziada, tô jogando. Isso aqui me dá um ânimo, por quê? Porque o Cordelius vai chegar aqui e vai chegar do jeito que ele chegou pra gente, sem os nerfs. Então eu quero liberar o Cordelius. Pela quantidade de gemas que eu tenho aqui, eu vou conseguir liberar o Cordelius. Deixa eu ver aqui em que nível mais ou menos. Vou conseguir liberar o Cordelius aqui, rapaziada, nível 52 do passe. É aqui que eu consigo liberar o Cordelius. Então, na calma, na tranquilidade, eu vou jogando aqui até chegar no nível que eu preciso para liberar o Cordelius ainda nesta temporada, beleza? Olha só, vamos pegar isso aqui, né? O ouro eu não vou pegar porque todo dia eu ganho uma fichinha por conta da coleta de ouro, então o ouro eu sempre deixo. A gente tem aqui, ó, 40. Ué, eu apeguei ali, nossa, vou conseguir liberar um Brawler aqui, bom. Nem tinha percebido, rapaziada, vou conseguir liberar um Brawler. Olha só, conseguimos pegar aqui mais a paradinha, mais 10 gemas aqui. E a gente tem aqui mais pontos de poder. Olha só, pontinhos de poder, estamos aqui no nível 15. Esse ouro eu deixo aí e a gente consegue liberar um novo Brawler. Vamos lá, vamos dar uma olhada em quais Brawlers a gente tem aqui. Deixa eu dar uma olhadinha aqui. A gente consegue liberar o Arty, bom demais. A gente consegue liberar... Mano, a gente consegue liberar. Qualquer um dos Brawlers a gente consegue liberar. Então, o que eu vou fazer? O que eu vou fazer com vocês aqui, rapaziada? Vou fazer o seguinte, olha só. Um negócio bacana. Eu vou deixar vocês escolherem qual Brawler eu vou liberar no Brawl da China. E eu libero ele num próximo vídeo que eu trouxer essa conta aqui. Que não vai demorar. Deve ser daqui a 3 dias. Deve ser no domingo. Ou, enfim, na segunda-feira. Eu não sei exatamente que dia. Mas vai ser o vídeo roletando aquelas paradas. E eu vou lá e libero o Brawler. Qual Brawler que vocês querem que eu libere? Deixa aqui nos comentários. Beleza, não vou liberar aqui não, na minha escolha, mas eu vou pedir pra vocês aí. Eu acho que vocês vão pedir pra eu liberar o Arty. Dentre os Brawlers que tem aqui, eu acho que o Arty ou o Fang. Fang, o pessoal gosta bastante do Fang, pode ser que vocês peçam aí pra eu liberar o Fang, mas como eu disse, fica a escolha e a critério de vocês. É só escolher aí e deixar nos comentários, beleza? Eu tenho uma missãozinha pra fazer com o Poco aqui, que é curar 30 mil de vida. 30 mil de vida curada com o Poco. Eu vou jogar com o Poco aqui e vou jogar combate para ver se eu consigo fazer esses 30 mil de cura com um pouco jogando aqui com vocês, beleza? Bora lá, rapaziada, bora lá. Aqui no nível de troféu que eu tô, eu já não pego bots, já pego players. Então o que eu vou fazer? Eu vou jogar daquele jeito, cara. Vou jogar para ficar curando vida, simplesmente, né? Tô com um acessório já no pouco aqui. Tentar carregar meu super em alguém, ver se tem alguém aqui, ó. Tem um pouco aqui no meio da bagunça, ó. Tentar carregar meu super nesse pouco aqui, ó. Esse pouco tá de sacanagem. Será que eu consigo? Ó, o negócio que eu quero aqui é só carregar meu super. Sai daqui, ô Gale. Aí, o que que é? Tem uns negócios aqui, ó. Beleza, não consigo carregar o super, mas eu vou pegar isso aqui pra dar um pouquinho mais de vida pra gente. Aí, o que que eu vou fazendo? Eu vou chegando aqui, ó. Vou chegando no gás. Vem aqui, curo a minha vida, beleza. Curei minha vida. O gás aqui, como vocês percebem, é um gás diferenciado, né? É um gás modificado aqui, tunado esse gás aqui, ó. Beleza, curei um pouco de vida, deixa eu curar um pouquinho mais. A gente tem que ir sempre curando a vida pra não encontrar os maninhos aqui e já pegar daquele jeito, né? Ó, já tem um mano ali. O mano tá me vendo. Deixa eu ficar na boa aqui, ó. Venho pra cá, curo mais vida. Eu quero só curar minha vida aqui, rapaziada. Não quero muita coisa, não. Quero só fazer minha missão da vida. Beleza. Venho aqui, curo mais um pouquinho de vida, ó. Bom demais. Cura essa vida aí, menino.
cura essa vida aí. Tomei mais um daninho ali. Aí tem um mano que tá querendo aqui, ó. Eu vou pegar o super nele, porque eu já tenho como curar mais um pouco de vida, beleza. Aí eu posso tomar um dano e curar um pouquinho de vida. Venho mais aqui de novo, ó. E aí, não vai me dar dano, não? Ó, mil e pouco, mil e pouco. Opa, opa, cuidado. Recupero mais aqui a quantidade de vida que eu preciso. Beleza, e a gente vai jogando na boa. Ó, o cara tá aqui, não me viu ainda. Se ele me atacar, eu tenho super. Beleza. Opa. Tem que só tomar cuidado, porque tem um cara aqui dentro. Tem um Mortis, ó, tem um outro cara aqui dentro. Ai, ai, ai. Ó, cura. Ah, beleza. Tá bom. Eu acho que eu curei bastante vida aqui. Ficamos em quarto. A gente já ganha troféu. Tem alguém, nossa, camperando muito. É o Gale, né, cara? Camper, velho. Meu amigo. Meu amigo. Cadê a missão? Uma coisa chata aqui. Cadê? Aparece a missão aí. Boa. Curei 25 mil de vida. 25 mil de vida. Vou jogar mais um aqui, porque a gente cura esse restante da vida só pra fazer a missão diária. Eu tô entrando todos os dias aqui no Brawl da China, realmente pra não perder nenhum desses valezinhos, cara. Sério mesmo. Os valezinhos não, tokenzinhos de missão, porque eu consigo, se eu jogar aqui a temporada é mais curta, eu preciso jogar mais tempo, né? Pra conseguir terminar essa temporada e eu quero terminá-la. E aqui a gente vai pegar uma partida bugada. Quando demora desse jeito aqui, ó, partida tá bugada. Ó, ó, ó a conexão. Ó a conexão maravilhosa. Essa aqui tá... Tem, ó lá, o cara levei o cara nem viu, coitado. Vou recuperar um pouco de vida aqui, beleza. Aí é assim, às vezes dá isso, rapaziada. Às vezes dá esses problemas de conexão. Aí tem um Bu aqui que eu vou bater um pouco nele pra... Calma, Bu. Calma, Bu. Aqui não dá pra gente, a conexão tá ruim. E assim, ela é ruim pra todo mundo. Ela não é ruim só pra... Não, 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 não. Ué, tá os dois contra mim? Que é isso aqui? Os caras não se atacam, rapaziada. Para. Ué, meu super nem apareceu, rapaziada. Vocês viram que eu soltei o super? Ele nem apareceu, mano. Nem apareceu. Os caras fazendo timinho, um do lado do outro. Não tem nem vergonha, conexão horrível. Os caras não se atacam, cara. Que é isso? Tomara que eu tenha conseguido pelo menos fazer a missão, cara. Deixa eu ver aqui se eu consegui fazer a missão, curar a quantidade de vida. Cara, eu não consegui curar a quantidade de vida que eu precisava, cara. Servidorzinho ruim, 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 ruim demais. Vamos lá pra mais uma aqui, vai. Vamos ver se vai dar o mesmo problema. Ó, essa aqui já entrou rapidinho, tá vendo? Entrou rapidinho, sinal que vai dar bom. Ó, só player de novo, bacana, bom demais. Se tiver um bot, é um bot só. Os caras podem achar que eu sou bot também nessa brincadeira aqui, né? E aí, meninão? Quer vir aqui brincar, é? Quer vir brincar, é? Calma. Uso o acessório. Olha lá. Quis brincar. Aí o amigão pegou o negócio ali. Sai daqui. Só preciso curar minha vida. Nossa, mas demora bastante pra curar a vida aqui, né? Opa. Recupera de novo. Deixa eu ficar de boa, porque eu preciso só recuperar a vida. É isso que eu preciso fazer. E aí, brother? Não tô entendendo. Eu tô de pouco, pô. Não vai conseguir me levar aqui. Só se... Deixa eu usar o acessório de novo. Até pra usar o acessório tem delay, mano. Toma, meninão. Aí vai ficar só me roubando o bagulho. Vou usar o acessório pra curar. Amigão aqui fraquíssimo, hein, mano. Será que eu... Ah, tinha dano. Ai, cara, eu pensei que eu tava com outro acessório. Outro acessório não, outro poder de estrela. Jurava que eu tava com outro, mas não tô com o poder de estrela certinho. Vem, meninão. Vem, meninão. Eu já curei o que eu tinha que curar de vida. Vem. Aqui, olha lá. Toma, meninão. Toma, vem aqui, ó. Não, não vou nem ir. Já vou aqui, ó. Falta dois, já entrego ali. E é isso. Se eu tivesse aqui, se eu tivesse com super, eu ia me curar, ele ia se lascar. Dentro do negócio aí que eu não tava com super. Poderia ter pego o super e ter ido embora, né? Mas tá bom. Consegui fazer a missão que eu precisava. E as missões que nós temos agora são missões aqui, ó.
de Brawl Pass, né? Então, tipo, vou fazer, obviamente, né? Já tenho uma aqui completa de 250, mas a gente não tem por que fazer na correria essas aqui, até porque a gente pode fazer ela com outras missões no futuro, quando aparecerem mais missões pra gente, beleza? Tô jogando e tô jogando bastante aqui no Brawl da China, rapaziada. Tenho gostado. A conexão atrapalha um pouco, mas tem sido bacana aqui esses desafios que eu coloquei pra mim, como, por exemplo, liberar aqui esse Brawlerzinho lendário antes do término desse evento, que, como eu disse, acaba aqui em 14 dias e 14 horas. Então, essas paradas, essas metas que eu tenho colocado, tem sido bacana aqui pra mim, pra jogar um pouco mais o joguinho. E como eu disse no começo desse vídeo, essa temporada tem sido a temporada que eu mais tenho jogado. E por ser a temporada que eu mais tenho jogado, obviamente, é uma das temporadas, se não for a temporada que eu mais curti até agora no Brawl Stars, beleza? É isso, rapaziada, eu vou ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Até o próximo vídeo. Fui falar, aquele abração. É nóis, tamo junto. E é isso aí. Fui!